melhor era quase impossível. Apenas a não subir ao ponto mais alto de Portugal, a Montanha do Pico, com os seus 2.351 metros, e seria perfeita a primeira edição do Azores Trail Run Triangle Adventure. O desafio, como indica o nome, estava em realizar um trail run em 3 dias e em 3 ilhas diferentes, Pico, São Jorge e Faial. No total de 103 km e 6.500 metros de desnível positivo. Mais de 80 inscritos individualmente ou por equipas de 3 elementos. Na lista a destacar as presenças de Armando Teixeira, o melhor português do ranking do Ultra Trail World Tour 2015, o polaco Kamil Lesniak, campeão do mundo de Ultra Trail de sub-23 anos, Miguel Reis Silva, o campeão nacional de orientação, e para a campeã nacional de trail, Lucinda Sousa. As sensações, quer de atletas, quer de organização, eram elevadas, apesar das previsões meteorológicas, pelo menos para o primeiro dia de prova, não serem as mais favoráveis. Temos muitos atletas, está aqui já um ambiente, novamente repete-se, num espaço de um ano e meio, pela terceira vez no Faial, este grande ambiente de trail, de desporto, de natureza, e desta vez alargado à Ilha do Pico e de São Jorge, fantástico. Essa é a primeira vez que cá estou, estou a adorar esta beleza natural, espero conhecer os Açores e os trilhos e as paisagens. Não, eu já cá estive 3 vezes, mas sempre na Ilha do Faial, e tenho bastante curiosidade em conhecer o Pico, só o conheço à distância. Mas tenho certeza que vai ser uma grande prova. Pena será se não conseguimos atingir o cume. Vamos ver como é que vão estar as condições meteorológicas, mas tenho certeza que será uma grande festa. E a expectativa é grande. Acho que o grande problema aqui é o estado do tempo, não é? Porque nesta altura do ano as condições não são as melhores. As viagens de barco também causam-nos alguma apreensão por causa do estado do mar. E basicamente o resto é trail. Estamos todos habituados a isso. Em vez de ser uma prova de luta e endurance contínua, será por etapas. Portanto, a expectativa é mais uma envolvente, aquilo que nos leva a fazer a viagem pelas ilhas. É algo que os atletas ainda não estão habituados. Para o principal patrocinador do evento, a região tem as condições ideais para a realização deste tipo de competição, que junta desporto e natureza. Os trilhos pedestres são um dos nossos principais produtos turísticos. Nós temos mais de 600 quilómetros, mais de 90 trilhos, o que demonstra bem a dimensão que este produto tem na região. E utilizamos este produto e utilizamos estas provas, essencialmente, como um instrumento de promoção dos mesmos, de promoção daquilo que nós temos de melhor para oferecer, que é a nossa natureza. Começamos há um ano, sensivelmente, temos vindo a consolidar a nossa presença ao nível deste tipo de eventos, e 2016 será naturalmente um ano de crescimento natural deste produto turístico e deste tipo de eventos na região. Antes do início oficial da prova, havia meia hora de travessia de barco até à Vila da Madalena, local onde partiria a aventura no Triângulo, e com uma subida até à Casa da Montanha, já que a subida aos 2.351 metros era impossível por razões de segurança. As boas sensações a bordo eram visíveis. É por causa da paisagem, principalmente, e da aventura. Este adiamento, numas horas para a largada, provoca alguma pressão em vocês que estão preparados? Não, nenhuma. Até mais um motivo de descontração também. Descontraímos um bocado. E subir ao ponto mais alto de Portugal? Vai ser uma aventura. Difícil, mas com força. É a primeira vez que estou nos Açores e venho conhecer, e acho que esta é a melhor forma de conhecer um espaço. É através de uma prova na montanha que conseguimos ver os vários locais.
Este adiamento em algumas horas provoca alguma sensação de desconforto em vocês que estão preparados para fazer uma coisa numa certa hora e afinal não acontece? Eu, como venho a lazer, sinto-me bem na mesma, porque estou num espaço muito bonito e continuo a ter a oportunidade de visitar. Primeira etapa, o Trail da Vinha à Montanha. 30 quilómetros, início junto ao Porto da Madalena, com destino ao Lagido da Criação Velha, na paisagem da cultura da vinha da Ilha do Pico, classificada em 2004 como Património da Humanidade pela Unesco. Local único no mundo, onde os muros de pedra basáltica, erguidos para proteger as vinhas dos ventos e da ressalga, dominam toda a paisagem, criando um cenário de rara beleza. Aqui, e com os primeiros 5 km completados, no grupo da frente estavam as principais figuras da aventura no Triângulo: Armando Teixeira, Camilo Lesniak, Miguel Silva e Alfonso Rodrigues. No sector feminino, Lucinda Sousa era a primeira a passar pelos 5 km. No primeiro checkpoint, na freguesia da Criação Velha, o campeão do mundo de sub-23, Camilo Lesniak, tinha 14 segundos de vantagem do perseguidor, Miguel Silva, e 25 segundos para o terceiro, Armando Teixeira. O melhor açoriano era Roberto Duarte, do Clube Independente de Atletismo Ilha Azul. Mais acima começam a aparecer as pastagens verdejantes, onde os cones vulcânicos começam a ganhar destaque. Durante todo o percurso, os trail runners podem contemplar o canal e a montanha, sempre diferente, ora mudando de cor, ora escondido pelas nuvens ou coberta de neve. Primeiro a concluir a etapa e a chegar à Casa da Montanha foi o polaco Kamil Lesniak, o atleta de 22 anos, gastou 2 horas, 7 minutos e 50 segundos para completar os cerca de 30 km desta primeira etapa. O polaco estava satisfeito, salientando a dureza do trilho. Najpierw o tym, czy jestem zadowolony? Tak. Tak, jestem zadowolony, ponieważ tydzień temu leciałem maraton i nie wiedziałem, że będę miał tyle siły na dzisiejszy bieg. I szczerze powiedziawszy, łatwo się biegło. Odcinek między 18 a 20 km był bardzo ciężki, bo było bardzo dużo błota. Nie byłem na to przygotowany, ale resztę dystansu było dosyć szybkie i dobrze mi się biegło. Miguel Silva ia ser segundo a completar a primeira etapa, fazendo um tempo de 2 horas, 9 minutos e 42 segundos, ficando a 1 minuto e 52 segundos do vencedor. O pódio ia ficar completo por Armando Teixeira, com um tempo de 2 horas, 10 minutos e 37 segundos, a 2:47 do vencedor. No sector feminino, Lucinda Sousa era a primeira a completar a etapa, liderada desde o início, gastando 2 horas, 46 minutos e 34 segundos, completando em 8º lugar da geral a primeira etapa. O segundo lugar do pódio ia pertencer a Tuxa Negri e a fechar o lugar mais baixo, Andréia Mota. Com a primeira etapa completa, o balanço do diretor de prova era positivo. Espetacular, foi uma etapa espetacular, muito rápida,
porque não tínhamos a subida, esta parte final da montanha. Foi uma etapa com uma paisagem espetacular, com o pico cheio de neve até meia encosta. Já falei com os atletas, estão muito satisfeitos com o percurso. Foi incrível. E amanhã para São Jorge? Amanhã espera-se um dia com o tempo também bastante bom, novamente uma etapa rápida. Eles estão a gerir o esforço para os 3 dias, depois no último dia temos a etapa com 40 km, mais de 40 km e com 2 mil metros de desnível, e aí sim será o fim, onde vão dar tudo. A segunda etapa levava até a Ilha de São Jorge os trail runners para o Trilho das Fajãs, mais 30 km a ligar o topo à Fajã dos Cubres, do lado norte da ilha. Aqui faziam-se à estrada 77 dos 80 inscritos, atenções de novo centradas nos homens que poderiam vencer esta segunda etapa: Miguel Silva, Armando Teixeira e o polaco Kamil Lesniak. O trail de cerca de 30 km iniciou-se na freguesia de São Tomé, o complexo vulcânico mais antigo da ilha, seguindo com os atletas a percorrerem algumas fajãs da costa sul da ilha, onde o cultivo do inhame, a banana e o café, único local da Europa onde existe a produção de café, muito por culpa do microclima favorável. Com a chegada à Fajã dos Vimes, os trail runners subiram até o alto da colina para descer em direção às Fajãs do Norte. No segundo checkpoint, instalado na Serra do Topo, Armando Teixeira era líder, gastando 1 hora e 53 minutos para percorrer 2/3 do percurso antes da descida para a reta final da prova. Kamil Lesniak era o segundo, a cerca de 1 minuto e meio do português da Salomão Portugal. Miguel Silva estava na perseguição de Teixeira e Lesniak, ocupando o terceiro posto. Nas senhoras e à passagem da Serra do Topo, Lucinda Souza liderava e era a sétima da geral. O trail descia depois em direção às Fajãs do Norte, reconhecidas e classificadas pela presença de uma paisagem singular. Aqui integra-se a Fajã da Caldeira do Santo Cristo, um dos destinos turísticos mais procurados da ilha, principalmente pelos amantes do surf. Armando Teixeira ia chegar isolado à Fajã do Santo Cristo para caminhar para os últimos metros da segunda etapa desta aventura no Triângulo. O português ia vencer gastando o tempo de 2 horas, 37 minutos e 50 segundos. Kamil Lesniak ia ser o segundo a chegar à Fajã dos Cubres, fazendo mais 3 minutos e 59 segundos que Armando Teixeira. Miguel Silva ia fechar o pódio a cerca de 9 minutos do vencedor. Lucinda Souza ia vencer de novo mais uma etapa da aventura no Triângulo, com um tempo de 3 horas, 21 minutos e 3 segundos. Tisha Negri era de novo segunda classificada, com o pódio a ser fechado por Cátia Nunes. Com mais uma etapa completa, os portugueses vencedores estavam satisfeitos e, ao mesmo tempo, deslumbrados com os trilhos jorgenses.
Adorei esta etapa, já tem mais a ver com aquilo que eu gosto de correr, tem bastantes desníveis e bastante técnica, mas acima de tudo quero é divertir-me. Provas por etapas é mesmo assim, tudo vai depender do tempo de recuperação e como estivermos amanhã. É completamente diferente fazer uma prova de 100 km de seguida do que repartida tipo 3, porque as etapas cada vez são mais rápidas. Pronto, e amanhã espero é terminar, independentemente do resultado. E estes trilhos? O que é que leva destes trilhos aqui em São Jorge? Fiquei bastante surpreendido, vinha a pensar pelo caminho e a desfrutar, que aqui tem mesmo condições fabulosas, tem subidas mesmo bastante inclinadas, depois diversos single tracks, e eu acho que é uma prova mesmo muito exigente fisicamente. Vinha a pensar se fizessem aqui uma prova de 40 km, tínhamos aqui uma maratona de malucos mesmo. Esta etapa foi espetacular, trilhos muito técnicos, com uma paisagem espetacular mesmo, e o espírito que se tem vivido aqui nos Açores, acima de tudo, melhor que os trilhos. O espírito de grupo entre todos os atletas está a ser espetacular mesmo. Nesta etapa, Roberto Duarte voltava a ser o melhor açoriano em competição, terminando em 12º da geral. Com duas etapas completas, a direção de prova não podia estar mais satisfeita. Hoje correu tudo bem, chegámos aqui à Ilha de São Jorge, estava tudo impecavelmente preparado, uma partida excelente, os atletas adoraram, foram muito rápidos, muito impressionante a forma como eles chegaram aqui à meta, aqui à Feijão dos Cubos. As próprias pessoas ali da Feijão dos Bodes nem queriam acreditar que eles estavam a passar ali tão rápido. Muito bom tempo, correu tudo de uma forma fantástica, tudo muito, muito bem organizado, impressionante. E para a última etapa? Para a última etapa vamos ver, hoje houve uma alteração na chegada, por acaso ainda não sei se alterou a classificação geral ou não, a diferença de tempos, uma vez que eles chegaram muito próximo. Amanhã eles vão continuar os três primeiros na frente, embora o polaco, o Camilo e o Armando Teixeira que estão mais perto. Amanhã é uma etapa de mais de 40 km, vamos ver se há surpresas. A estreia do Açores Trail Run Aventura no Triângulo e a terminar na Ilha do Faial. 43 km de trilhos para encerrar com chave de ouro, desta vez os Trail Runners iam cumprir o Trail dos Vulcões numa nova versão. Se nas duas anteriores edições do Açores Trail Run a prova termina no Vulcão dos Capelinhos, nesta aventura no Triângulo a partida foi dada nos Capelinhos, com a outra novidade a ser a linha de chegada instalada no centro histórico da cidade da Horta. Aqui ia-se decidir quem ia escrever o nome como primeiro vencedor desta prova. Independentemente dos vencedores, a prova já tinha ganho notoriedade, avaliando pela opinião dos participantes. Tem sido muito interessante. É melhor deixar claro que eu só faço a etapa de Faial. Somos uma equipe de três atletas amadores. O Telmo fez o Pico, o Walter São Jorge, e faço hoje o Faial. Pronto. Posto isto, tem sido um desafio, porque é cansativo, não só as provas, mas também as próprias viagens de barco, interilhas, com os horários a cumprir, tem tudo corrido bem. E penso que vai terminar da melhor forma, quer para os atletas, quer para a organização. Penso que está maravilha, tudo bom. Estou a adorar, sim, muito sinceramente. Já conheci a Ilha do Faial, porque já fiz cá os dois trilhos anteriores, mas desconhecia por completo, por exemplo, a Ilha de São Jorge, belíssima, muito, muito parecida com a Ilha da Madeira no que diz respeito aos trilhos. E estou a adorar, o Pico também já conhecia, de edições anteriores, mas acho que este formato tem pernas para andar. Tem sido para mim umas provas muito bonitas, dignas de algum registro mesmo a nível mundial. Tem sido as melhores provas que eu tenho feito até hoje. Muito bonito, vale a pena regressar para o ano se houver uma segunda edição.
chegada da última etapa deu-se junto ao Centro de Interpretação do Vulcão dos Capelinhos, pela frente um longo e difícil percurso até à linha de chegada. Nesta última etapa e na geral, havia dois atletas com mais vantagem que outros para vencerem esta primeira edição. Armando Teixeira ou Kamil Lesniak, apenas um minuto separava o português do polaco e aqui, provavelmente, a frescura física, que já não era muita, depois de duas etapas acumuladas, mais viagens de barco, de certo seria um fator a acrescentar. Só que à saída da freguesia do Capelo e antes da levada, a maior obra de engenharia hidráulica da década de 60 do século passado, nos Açores, 9 km de extensão, atravessando pontes e dunas. O português ia deixar de ver o polaco sendo o principal candidato a triunfar. No sector feminino, Lucinda Sousa passeava a classe e sempre com um ritmo constante, liderava nas senhoras. Considerado pela Comissão Europeia como um destino europeu de excelência, o Parque Natural do Faial está repleto de paisagens arrebatadoras, aves nativas, plantas únicas e formações geológicas emblemáticas. Checkpoint na Caldeira eram 8 minutos e 11 segundos a vantagem de Armando Teixeira para o polaco quando entrava na zona de percurso menos difícil da prova. Miguel Silva era terceiro com um segundo de vantagem para o espanhol Alfonso Paredes. Até à cidade da Horta, o português apenas foi gerindo a vantagem, mantendo um ritmo impressionante, vencendo a primeira edição do Azores Trail Run, Aventura no Triângulo, gastando 4 horas, 22 minutos e 26 segundos para completar os 43 km de percurso. Isto é uma prova de regularidade, não é uma prova por etapas. O que conta não é vencer as etapas, mas sim o somatório do tempo. Eu sabia que hoje tinha que fazer a minha prova, porque só tinha um minuto de vantagem, e tinha que fazer a minha prova e aproveitar ao máximo e divertir-me. Embora assumo que não foi fácil, gostou-me bastante, porque já foram 3 dias, 3 etapas, muitos quilómetros, poucas horas de sono, estas viagens todas de barco, de camioneta. Para terem uma ideia, os atletas já andam a dormir mais ou menos desde quinta-feira 4 ou 5 horas, o que é muito pouco. E como é que foi a prova hoje? Fazê-la no inverso daquilo que conhecia? Sim, a prova, a parte inicial até à Caldeira é o inverso, custa bem mais porque é a subir, e depois tem o traçado novo após 4 km da Caldeira, que achei fantástico, abriram caminhos novos, que eram caminhos utilizados no antigamente, e portanto esta chegada aqui à Horta é fantástica, aqui no meio desta calçada, desta vila, muito giro. Na geral e no segundo lugar ficava Kamil Lesniak, o polaco gastou 4 horas, 35 minutos e 6 segundos, terminando a 12 minutos e 40 segundos do vencedor Armando Teixeira. Miguel Silva ia fechar o pódio desta terceira etapa. Nas senhoras, Lucinda Sousa ia ser a oitava a cortar a linha na cidade da Horta, fazendo o pleno de triunfos de etapas. Foram 3 dias espetaculares, o convívio entre todos os atletas, a diversidade dos trilhos entre as 3 ilhas, muito bom. Esta publicidade feita agora boca a boca é para trazer mais atletas, por exemplo, para o trail em maio e para a segunda edição deste Triangle? Sem dúvida, eu já estive para fazer outras edições, não tive oportunidade, não tive calendário,
Tive este convite, o que eu agradeço imenso, porque fiquei fã. Eu já gostava muito das provas por etapas e esta foi realmente a confirmação. E então nesta maravilha, uma prova por ilha é realmente deslumbrante. O melhor atleta açoriano foi Roberto Duarte, do Clube Independente de Atletismo Ilha Azul, clube organizador da prova. Uma prova dura, extremamente exigente, a nível físico e também psicológico. De qualquer das maneiras, gostei muito de participar, principalmente as três ilhas de tanto Faial, Pique, São Jorge, têm excelentes trilhos para a prova de trail. Como sempre, foi pena não podermos ir ao Pico, à ponta do Pico, por motivos de segurança, não havia condições de segurança. De resto, gostei imenso de participar, pronto, fiz uma boa prova, não estava à espera, treinei, preparei-me para isso, com um bocadinho de sacrifício, consegue-se tudo. No balanço final, depois de três ilhas, com três etapas em três dias, o diretor de prova não podia estar mais satisfeito com o sucesso em ano de estreia. Foi uma prova de fogo organizar isto em três ilhas, três dias seguidos, foi incrível, incrível. Toda a gente trabalhou de uma forma espetacular, conseguiram trabalhar em conjunto, em coordenação, as três ilhas, Faial, Pico, São Jorge, toda a gente tinha as coisas exemplarmente preparadas. Hoje aqui no Faial voltou a acontecer o mesmo, estava tudo impecável, os abastecimentos, as provas, os trilhos, as marcações, as pessoas a ver como agora aqui este ambiente, excelente. E depois ainda para acrescentar a satisfação que tiveram estes corredores, altamente experientes, com muitas corridas internacionais, que passam por todo lado e que chegam aqui e vêm competir a sério. Isto foi uma corrida muito boa, muito rápida, eles correram sempre o máximo que puderam todos os dias, que é uma das diferenças de fazer 100 km seguidos e fazer por etapas, é que eles correm sempre o máximo que podem todos os dias, ou seja, eles estão sempre a competir, e é incrível como se conseguiu conjugar toda a gente, os parques naturais do Faial, do Pico de São Jorge, as câmaras municipais, os voluntários, coordenar voluntários, as viagens. Eles estão muito cansados de viajar, eles perceberam o que é as dificuldades que nós temos aqui para isto. Eles realmente vieram conhecer, só assim é possível conhecer estas três ilhas em três dias, não há outra hipótese. Ou seja, nesta etapa do Faial, a correr a alta velocidade, pelos trilhos, é incrível. A aventura no Triângulo promete voltar em 2016.